Maravilha! Um versículo por dia para meditar e orar. Oh, que glória a Deus! Que glória para o nosso Deus que tem falado no nosso coração, em nome de Jesus. Terceiro dia, livro de Hebreus, capítulo 2, versículo 18. Diz: porque naquilo que ele mesmo, sendo tentado, padeceu, pode socorrer aos que são tentados. Jesus, ele foi tentado em tudo. E ele o quê? Ele padeceu. Ele, naquilo que ele mesmo sendo tentado, ele padeceu. Por quê? Por nós. Mas ele não aceitou o pecado, não aceitou o erro, mas ele padeceu por nós, para que nós, ele tenha essa autoridade, esse poder de nos socorrer, porque ele sabe como que é a tentação. Ele passou a tentação. Então, naquilo que você estiver sendo tentado, clame a Deus, que ele pode te socorrer. E ele fez-se pobre para nos tornar ricos, ou seja, ricos em Deus. Ele sofreu para que nós não viéssemos sofrer mais. Então Jesus, ele padeceu, ele foi enfermo para que nós não tivesse mais essa enfermidade nos dominando, ou seja, somos curados em Jesus. Então naquilo mesmo que Jesus padeceu, ele pode nos socorrer. Ele entende a sua tentação, ele entende a sua provação. E é somente a Ele que nós devemos clamar, pedir ajuda a Ele. E aqui, como diz, porque naquilo que Ele mesmo sendo tentado padeceu, Ele pode socorrer aqueles que são tentados. Então, clame a Deus, porque Ele pode te socorrer. No nome de Jesus, que esse versículo edifique a sua fé. Está passando por uma tentação, por um momento difícil? Clame a Deus. Confia nele. Espere nele. E ele fará tudo por você. No nome de Jesus, ele vai te socorrer, vai te ajudar. Deus abençoe. Um versículo por dia para você meditar e orar. Deus abençoe a todos vocês.